Dá um link no naipe do moleque que minha namorada comprou pra mim, moleque. Vai segurando, ó. Deixa, tem bom gosto. Agora vocês vão ver o que o boné é diferente. Vocês aí ficam reclamando aí, ó. Minha namorada comprou pra mim, ó. Legal. Fala aí, meus queridos. Estamos aí com mais um vídeo pra vocês. Rainbow Six Siege. Tô gravando com inscritos que eu chamei aqui pra jogar lá no meu Discord. Se você não segue no Discord, o link tá na descrição aí, beleza? Tá mitando horrores no jogo. Eu vou deixar aquela metinha louca que vocês sabem, né? 2.000 likes nesse vídeo para mais vídeos de Rainbow Six. 2.000 likes se você deixa aí pra gente ficar feliz aqui. Quem tá participando do vídeo aqui é o Vini, o JP FIFA e o Xunda.com. Então um salve pra eles aí, tamo junto. Eu vou mandar um salve aqui pro 5 primeiro que comentou o vídeo anterior, que é o vídeo de Minecraft que eu gravei. Se você não viu, vou deixar o link na descrição. É sim, eu gravei Minecraft. É... feliz demais. Então, um salve aí para Léo Totti, Rafael Antônis, Eliel Matheus, Gabriel Pires e o Zé John. Esses foram os 5 primeiros que comentou pra mim no meu vídeo, tá? Então, um salve pra vocês aí, tamo junto. Fica com o vídeo, tá bem bacana. E não esquece de deixar seu like aí, que isso aí me ajuda bastante. E compartilha também. Vamos bater 60 mil inscritos, caralho. Não é só 50 não, vambora. 60, um cacete. 60, 60, tá ligado? Não sei. Beija minha rola. Ui, quase que eu acertei a cabeça de alguém aqui, moleque. Caralho, tá muito bugado. Já tô. Olá, Marilene. Ô, esse aqui dava pra pegar no martelo, mano. Dei molinho, véi. Burrice. Porra, eu sou burro, véi. Ô, dei muito mole, mano. Eu devia ter pego o cara na marreta. Esse é meio engraçado. Tá aqui, vou pegar na granada. Calma, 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 calma. Eu tô cego. Vai, vai, vai. Tô cego dos olhos. Ah, bosta. Vai agora, agora vai, agora vai. Ah, não foi, véi. Tá... não, véi. A granada era pra ter pego ele, véi. É verdade. Ó, lá, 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 lá. Foi aqui, foi aqui, foi aqui. Ô, peguei uma cabeça. Peguei outra. Oi! Ô, louco, meu querido! Ah, bora catar o resto. Que é, mano? Você tá falando demais aí, meu querido. Se não fosse pra um retardado que joga granada dos outros de um outro que dá tiro, né? Chapou. A criança chapou, mano. Apunhala a criança. Ô, Dante, tem quantos anos? Que interessa? De graça, mano. Como não interessa se eu tô perguntando, cara? Mesmo que eu seja mais novo que vocês, a minha idade mental é maior do que a de vocês todos. Olha o nome do outro. Benjamin. Meu Deus, cara. Não, você tem que ler completo, cara. Benjamin, não. Lê completo. Lê completo que é nós em voz alta. Não. Ô, na moral, dou um real pra quem dá TK nesse cara. Opa, seu buceta. Ô, na moral, te devo um real, tio. Sim, senhor. Merda. Caveira, tem caveira, hein? Ai, lá, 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 vai morrer. O maninho saiu? Não. Fica aí, mano, pra você assistir uma boa gameplay. Viu? Uma boa gameplay. Legal. Ó, nós aí, ó, 5-0. Segura, porra. Você é o bichão mesmo, hein, doido. Roubei minha. Ladrão! Ô, safado, mano. Na moral, mano. Na cara de pau, velho. Morreu! Ô, tomei por trás, velho. Que delícia, cara. O Antônio tá no Discord aí? Ele entrou? Deixa eu ver. Ele entrou aqui, ó. Delícia, completou o squad. Só vamos. Ô, Tatuão! Pô, seu microfone tá zoado demais, hein, filho? Que porra é essa? É que eu comprei na. Olha isso! Aquele fone do Ben 10. Pô, não! Parece aqueles microfones de mesa daqueles computadores antigos, mano. Que as porra lá, o editor aí tá botando, eu mesmo tô botando, entendeu? Precisa me humilhar desse jeito, cara. O microfone do Anthony é esse aí, galera. Fazer o quê, né? É a vida. Se vocês quiserem ajudar aí lá pra dar um microfone pra ele, vai lá e se inscreve no canal dele, ó. E dá um dinheirinho pra ele, fazer uma doação. É, tá bom. Opa, já achei dois operadores correndo aqui, perdidos. No meio do mapa, descobri a caveira e a ela correndo aqui no meio do mapa. Eu acho que elas vão transar em algum lugar. Sexo anal. Ô, meu querido, calma aí, porra. Tá indo aonde? Pegou nós dois, hein? Fico até mais de você. Peguei, calma, calma, meu querido. Calma aí. Quer ficar nessa esquerda? Olha lá o bone do cara. Eu tô ouvindo em algum lugar aqui. Oi, meu chapa. Quanto carro, moleque! E yeah, aí, mano, salve, mano. Tamo junto, tamo gravando essa porra. Manda um oi pro vídeo aí. Mandou um oi. Morreu! Opa, eu acertei, não acertei? Eu acho que sim. Ah, matei? Não, matei, matei. Não, desespero, mano, que eu vi um X na tela, mano. Eu falei, cara, que porra é essa? Foi top, foi top, foi top, foi top, mano. Que varada, que varada. Aí, os 2K de Deus, beija minha rola. Meu amigo, a gente joga muito. Tá plantando, tá plantando, tá plantando, beija. Pô, se matar na C4, meu irmão, dou minha bunda pra tu, fi. Calma aí, calma aí, calma aí. C4,
C4. Ah, né? Pronto. Cara, não quis meu cu, gente. Que merda, hein? Olha eu na frente de novo, moleque. Na moral, eu tô carregando em todas. É no meio, pô. O Glass malou, hein? Vai pegar muita cabeça, hein, Glass? Claro. Cabeça de rola. Ixi, que onda é essa, meu irmão? Ah, Twitch. Passou. Correndo. Olá, Marilene. Oh, tomei uma, mano. Atrás, Twitch. Trolei. Ah, merda, porra. Tá mirado aí. Olha lá. Vai, Glass, opa, tá na cozinha. Vai pro objetivo, quebrou quem mora ali. Atrás. Agora atrás. Meu Deus. Onde é que eu tô? Não, não tá chegando nada. Onde é que eu tô? Ô, Igor, opa, meu querido. Ô, o Montagne tá lá ainda, mano. Pra pegar esse Montagne agora vai ser um saco, hein? Vem cá, meu querido. Peguei, relaxa. É hora de ir pra cima. Não, ô, Twitch, não dá mais tiro não, viado. Ô, caralho! Ô, mano, foi sem querer, velho. Eu tava no Face. Que merda, hein? Caralho, mano. Eu tava no Face, eu voltei clicando, entendeu? Agora eu saquei! Foda-se. Filho da puta! Deu? Opa! Tá aqui no cantinho aqui, ó. Oxi, calma, porra, mano. Que pulo ninja, velho. Olha isso aqui, ó. Precisão. Ô, velho, eu queria ter uma granadinha, velho. Oxi! Vai. Que? E aí, quem foi o primeiro agora, hein? Tô nem aí, eu fui, fiquei duas. É verdade. A gente não perdeu nenhuma até agora, né? Vamos pra ranqueada que a gente perde na hora. Já avisei que vai dar merda aí. Beleza, eu tenho que ir de sledge, né? Que as granadas tem que voar ranqueada. Meu Deus, o cara já me conhece lá. A gente já compra os caras, né, mano? Tem que ser assim. Jamais. Aí, já foi. Ah, não. Foi não. Nós que tá. Ah, eu quero o cap, cara. Vai, pode plantar. Boa. Fiz nada. Ô, caralho, mano. Ah, vai tomar, mano. Tá onde? Ah, não, não foi. Tomou no cu. Ah, pegou eu, vai tomar no cu. Ah, ô, louco. Nossa, matou. Tá dentro do bombe. Tô ligado. Porra, mano, mas eu joguei a C4 na bunda dele, mano. Eu ia jogar lá em cima. Bem louco. Eu cheguei. Matei pelo menos. Deixei, tipo, quando eu venho do trabalho, eu passo na BR. Na BR eu tenho que ligar com o farol, tá ligado? Aham. É, a casual é bem melhor pra jogar, hein, mano. Vou dizer a verdade. Eu quero voltar pra casual. Porra, menos pressão, mais adrenalina, mais zoeira. Ranked tá como? Um clima que tenso. Calma, o cara quer desistir, mano. Ah, jogou muito essa ideia. Ah, ok. Morreu! Infelizmente a gente perdeu o jogo. Ah, tá, mano, é nóis. Mesmo. Valeu aí, Igor. Boa edição. Valeu, mano. É, até sexta-feira, no máximo.